Fratelli, sorelle, buongiorno. Foi uma semana especial para o Papa, afetado por problemas de saúde, que não o impediram, ainda assim, de presidir a audiência pública semanal que decorreu no auditório Paulo VI. Cari fratelli e sorelle, buongiorno e benvenuti. Continuiamo con le catechesi, ma come io ancora non sto bene con questa gripe e la voce non mi bella, sarà Monsignor Ciampanelli a leggere le cose. A intervenção evocou a grave situação que se vive em Israel e na Palestina, com apelos à oração pela paz. Pace, per favore, pace. Auspico. Auspico che prosegua la tregua in corso a Gaza affinché siano rilasciati tutti gli ostaggi e sia ancora consentito l'accesso ai necessari aiuti umanitari. Ho sentito la parrocchia lì, manca l'acqua, manca il pane, la gente soffre. E la gente semplice, la gente del popolo che soffre, non soffrono con quello che fanno la guerra. O encontro público com peregrinos aconteceu horas depois de o Vaticano ter anunciado o cancelamento da visita de Francisco ao Dubai, onde iria participar na COP28. Embora tenha melhorado, os médicos pediram ao Papa que não efetuasse a viagem prevista para os dias 1 a 3 de dezembro. No último domingo, Francisco tinha recitado o Ângelus a partir da capela da Casa de Santa Marta. Cari fratelli e sorelle, buona domenica. Oggi non posso affacciarmi dalla finestra perché ho questo problema di infiammazione ai polmoni. E a leggere la riflessione sarà Monsignor Braida, che le conosce bene perché è lui che le fa e le fa sempre così bene. Grazie tante per la vostra presenza. A intenção de oração para o mês de dezembro é um convite do Papa para acolher as pessoas com deficiência na vida da Igreja e da sociedade, uma grande ajuda para reconhecer o mistério que é cada pessoa. Hace falta programas, iniciativas que favorezcan la inclusión. Y sobre todo hacen falta corazones grandes que quieran acompañar. Y así, crear una parroquia plenamente accesible no significa solo eliminar las barreras físicas, sino también asumir que hemos de dejar de hablar de ellos y pasar a hablar de nosotros. E non dimenticatevi di pregare per me. Arrivederci. A edição do Livro do Galo 2024 já está em preparação. Esta quadra natalícia é mais deliciosa com a pastelaria Notre Maison. Bolo rei, grande variedade de pastelarias são uma especialidade. Broa de milho quentinha para comer com o bacalhau. Encomendas 514-844-2169. 514-844-2169. Pastelaria Notre Maison, 50 anos de sabor e amor.
situada no Boulevard Saint Laurent e Prince Arthur, em Montreal. A pastelaria Notre Maison deseja-lhe feliz e doce Natal. As condições de inverno não são fáceis para conduzirem. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. No Universal encontra todos os produtos para este Natal. A sua ceia está recheada com bacalhau, leitão e os nossos queijos e chouriço português. Celebre em família com o Universal. Universal deseja-lhe votos de festas felizes. Quality Pack, especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspenite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Thank you.
Podem sentar-se, fazem favor, a sair-vos, se eu puder. Sejam bem-vindos a esta celebração da missa do corpo presente do Padre Leonardo. Ao fundo da igreja há um registro para as pessoas que tomaram parte ou estão a tomar parte neste funeral poderem assinar o seu nome, o que farão na saída antes de irmos ao cemitério. Vamos preparar-nos intimamente na amizade, na fé e também na esperança para esta celebração. J'invite Monsieur Migabeau, beau-frère du Père Léonard, à venir prendre la parole. C'est avec beaucoup de douleur et de tristesse au cœur que j'ai béni le nom du Seigneur qui nous a donné Léonard, qui l'a donné à la famille Sinzo Touma et qui l'a repris aujourd'hui. Léonard a été né pour servir le Seigneur et cela à l'international. Né au Burundi, il a étudié au Congo. Et il a fini ses études encore une fois au Burundi. Et à cause des guerres, il est allé en Tanzanie et au Mozambique, où il a été consacré et a géré une église au Mozambique. Et peu après, il est allé au Portugal, après avoir fait d'autres études au Mozambique, et il a complété d'autres études au Portugal où il a géré une mission portugaise. Il y a de cela un an et plus qu'il est venu ici au Canada dans cette mission dans l'église Notre-Dame de Fatima où nous sommes maintenant en train de lui dire adieu. Le grand souvenir qu'il laisse à la famille, c'était d'abord un intercesseur de la famille. Avec cela, il était un réconciliateur.
il laissait derrière lui la paix. Sa gentillesse contaminait les sourires même dans la tristesse. Je sais que beaucoup de personnes, en entendant que le Seigneur l'a récolté, vont se souvenir de sa générosité. Ami des pauvres et des faibles, il ne cessait d'aider orphelins et veuves. La famille ici, nous sommes dans une grande douleur, vu qu'il est parti tôt, pendant que nous avions encore besoin de lui. Mais nous n'en pouvons rien. Le Seigneur a décidé que son nom soit béni. Nous nous souviendrons beaucoup de Léonard à travers ses bonnes œuvres, à travers de ses actions dans la famille et dans la société. Que le Seigneur le ressuscite. Je crois à la résurrection des morts et je crois que nous les reverrons dans le royaume des cieux. Merci. Irmãos e irmãs, a nossa missa será em duas línguas, português e francês também. E para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconhecemos que somos todos pecadores e pedimos o perdão e a força ao Senhor. Confessemos-nos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que por muitas vezes, por pensamentos, por palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha própria culpa, e peço a Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que orais por mim. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Deus de misericórdia, que ao vosso servo Padre Leonardo Sinsotuma confiastes na terra o ministério sagrado, admite-o na luz da vossa presença, para que exulte eternamente na glória celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Première lecture, Romains. Ne le savez-vous pas? Nous tous qui par le baptême avons été unis au Christ Jésus, c'est à sa mort que nous avons été unis par le baptême. Si donc, par le baptême que nous unit à sa mort, nous avons été mis au tombeau avec lui, c'est pour nous que nous menions une vie nouvelle, nous aussi, comme le Christ, que par la toute-puissance du Père,
est ressuscité d'entre les morts. Et si nous sommes passés par la mort avec le Christ, nous croyons que nous vivons aussi avec lui. Nous le savons en effet, ressuscité d'entre les morts, le Christ ne meurt plus. La mort n'a pas plus de pouvoir sur lui. Parole du Seigneur. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu hei de dar é a minha carne, que eu darei pela vida do mundo. Os judeus discutiam entre si: como pode ele dar-nos a sua carne a comer? Jesus disse-lhes: Em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. A minha carne é a verdadeira comida e o meu sangue é a verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, também aquele que come viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como o dos vossos pais, que o comeram e morreram. Quem comer deste pão viverá eternamente. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, bom dia a todos. Bom dia.
Chers frères et sœurs, bonjour à vous. A minha homilia será em duas línguas, português e também francês. Je vais vous faire mon homilie en deux langues, en français et en portugais. O trecho que nos é proposto no Evangelho situa-nos na sinagoga de Cafarnaum e no contexto do discurso sobre o pão da vida. Ao longo desse discurso, Jesus afirmou repetidamente que era o pão que desceu do céu para dar vida ao mundo. Aqui, no entanto, vai ainda mais além, convida os seus interlocutores a comer a sua carne e a beber o seu sangue. As palavras do nosso Senhor Jesus Cristo parecem conter uma referência clara à Eucaristia. Este Evangelho assegura-nos que Deus tem um projeto de vida definitiva para oferecer aos seus filhos e filhas, que somos todos. O caminho que percorremos nesta terra não termina no fracasso e na morte, mas no encontro com a vida verdadeira e eterna. Chers frères et sœurs, le passage qui nous est proposé dans l'Évangile nous situe dans la synagogue de Capharnaüm et dans le contexte du discours sur le pain de vie. Tout au long de ce discours, Jésus a affirmé à plusieurs reprises qu'il était le pain descendu du ciel pour donner la vie au monde. Ici, cependant, il va encore plus loin. Il invite ses interlocuteurs à manger sa chair et à boire son sang. La parole de Jésus, notre Sauveur, semble contenir une référence claire à l'Eucharistie. Cet évangile nous assure que Dieu a un projet de vie définitif à offrir à nous, ses enfants. Le chemin que nous parcourons sur cette terre ne se termine pas par l'échec et la mort, mais par la rencontre avec la vie véritable et éternelle. Qu'un accolie sa vida que Jésus offerece, torna-se com ele. Este é o caminho que o padre Leonardo escolheu, o de se tornar com o seu Salvador Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, suplicamos ao Pai Celeste por seu Filho Jesus Cristo, a quem o padre Leonardo serviu, que lhe conceda a sua misericórdia e o descanso eterno no seu reino. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, padroeira da nossa missão, celui ou celle que accepte cette vie que Jésus offre devient un avec lui. C'est le chemin que le Père Léonard a choisi, celui de servir un avec son Sauveur Jésus-Christ. Frères et sœurs, nous supplions le Père Céleste, par l'intermédiaire et l'intercession de son Fils Jésus-Christ, que le Père Léonard a servi, de lui accorder sa miséricorde et le repos éternel dans son royaume, par l'intercession de Notre-Dame de Fatima, patronne de notre mission. Irmãs e irmãos, reunimos-nos hoje para celebrar a vida eterna do nosso irmão e sacerdote dedicado, Père Léonard.
que consagrou a sua vida ao serviço de Deus e da sua comunidade, Nossa Senhora de Fátima. Queremos compartilhar as nossas recordações e a nossa gratidão para com esse nosso irmão e confrade, Père Léonard. Esperamos que estas palavras nos tragam conforto e inspiração na nossa fé. Sœurs et frères, nous sommes réunis aujourd'hui pour célébrer la vie éternelle de notre frère et prêtre et confrère dévoué, le Père Léonard, qui a consacré sa vie au service de Dieu et de sa communauté, Notre-Dame de Fatima. Nous voulons partager nos souvenirs et notre gratitude pour ce frère et confrère, le Père Léonard, et nous espérons que ces paroles nous apporteront réconfort, inspiration dans notre foi. Tomemos un momento para recordar a vida e o serviço do Padre Léonard. Nascido no seio de uma família profundamente religiosa, sentiu desde muito cedo o chamamento para a vida sacerdotal. Após muitos anos de formação e estudo, foi ordenado sacerdote e dedicou a sua vida ao serviço de Deus e dos fiéis. A sua dedicação e amor pela sua comunidade, Nossa Senhora de Fátima, e também com outras comunidades, foram exemplares, tocando muitas vidas através da sua pregação, dos sacramentos e da orientação espiritual. O Padre Léonard deixou-nos tão depressa, numa altura em que ainda precisávamos dele. A sua morte dá-nos esperança de uma vida melhor. Vai em paz, nosso irmão. Nós amamos-te e amar-te-remos sempre até a nossa reunião com nosso Senhor Pai Celeste. Prenons un moment pour nous souvenir de la vie et du service du Père Léonard. Né dans une famille profondément religieuse, il a ressenti très tôt l'appel à la vie sacerdotale. Après de nombreuses années de formation et d'études, il a été ordonné prêtre et a consacré sa vie au service de Dieu et des fidèles. Son dévouement et son amour pour sa communauté ont été exemplaires, touchant de nombreuses vies par sa prédication, les sacrements et l'accompagnement spirituel. Le Père Léonard nous a quittés si vite, au moment où nous avions encore besoin de lui. Va en paix, notre frère, à la rencontre du Christ que tu as aimé et servi. Nous avons l'espoir de nous rencontrer un jour ensemble avec notre Seigneur Jésus-Christ. Nous t'aimons et t'aimerons toujours jusqu'à ce que nous soyons réunis avec notre Père Céleste. Amen. Amen. Dai le Signore riposo eterno. E brilhe para ele a vossa luz, descanse em paz. Dai-lhe, Senhor, o repouso eterno, e brilhe para ele a vossa luz, descanse em paz. Dai-lhe, Senhor, o repouso eterno, e brilhe para ele a vossa luz, descanse em paz. Agora, irmãos e irmãs, levemos para a nossa oração dos fiéis.
Elevemos a nossa oração a Deus Pai Todo-Poderoso, que ressuscitou Jesus Cristo, seu Filho. Imploremos a paz e a salvação para a alma do Padre Leonardo Sinsotuma, dizendo ou cantando. Por todo o povo cristão, para que o Senhor confirme na unidade da fé e na esperança da vinda gloriosa de Cristo, oremos, irmãos. Pelos homens de todo o mundo, para que o Senhor os livre dos horrores da fome, da violência e da guerra, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelo nosso irmão, Padre Leonardo Sinsotuma, que exerceu na terra o ministério sagrado, para que o Senhor o faça participar na liturgia celeste, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos nossos irmãos e irmãs que estão de luto, para que o Senhor os ajude e os conforte com a sua bênção paterna, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Por todos nós aqui reunidos, na fé e na esperança, para que o Senhor nos reúna também um dia no seu reino glorioso, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Nós vos pedimos, Senhor, que a nossa oração seja proveitosa ao vosso servo, o nosso irmão e confrade, Padre Bernardo Sinsotuma, que partiu deste mundo, purificai-o de todos os seus pecados e fazei-o participar na plenitude da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãs, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Amém.
Acolhei, ó Deus, as nossas oferendas por nosso irmão Padre Leonardo, que partiu para que seja introduzido na glória com o Cristo, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo, é necessário, é o nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição. É aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, para os que creem em vós, a vida não é tirada, mas transformada. É desfeito o nosso corpo mortal, nos é dado nos céus um corpo imperecível. Enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos cantando. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramado sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do igual modo, ao fim de ser, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos, bebê, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Mistério da fé.
Anunciamos, Senhor, a vossa morte. E proclamamos a vossa vida. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. É nós vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Souviens-toi, Seigneur, de ton Église répandue à travers le monde. Fais-la grandir dans ta charité avec le pape François, notre évêque Christian, et son auxiliaire Alain Faubert, et tous ceux qui ont la charge de ton peuple. Souviens-toi de ton serviteur et notre frère, l'abbé Léonard Sinzotuma, que tu viens d'appeler auprès de toi. Configuré avec le Christ dans la mort, et avec le Christ, il participe dans sa résurrection. Nous te demandons de le recevoir dans ta lumière auprès de toi. Souviens-toi aussi de nos frères et sœurs qui se sont endormis dans l'espérance de la résurrection, et de tous ceux qui, dans ta miséricorde, ont quitté ce monde. Admets-les à la lumière de ta présence. Sur nous tous, enfin, nous implorons ta bonté, permets qu'avec la Vierge Marie, la Bienheureuse Mère de Dieu, avec les apôtres et les saints de tous les temps qui ont vécu dans ton amitié, nous ayons part à la vie éternelle et que nous chantions ta louange par Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. O Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós deu o Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Num só coração, irmãos e irmãs, e numa alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dá-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Irmãs e irmãos, saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que estás no mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz o pecado do mundo, tenha piedade de nós.
e irmãs, felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro, este Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Rocha, da Páscoa na minha graça ali. Orem que se me jurou, da Jesus nosso, o morir e na marazão. Bonjour à vous tous. Au nom de Son Excellence Monseigneur Christian Lépine, archevêque de Montréal, qui n'a pas pu présider cette célébration, ayant déjà un engagement, je voudrais vous offrir en son nom les sympathies à la famille du Père Léonard Sinzotuma, qui est ici présente, ainsi qu'aux fidèles de la communauté portugaise Notre-Dame de Fatima, dont il était le pasteur, et à la communauté burundaise de Montréal, pays d'origine du Père Léonard. Un remerciement aussi à l'abbé François Charette, directeur de l'Office du personnel, pour l'attention paternelle qu'il a eue envers le Père Léonard et à sa famille, à sœur Natalia qui, pour ses fréquentes visites à l'hôpital. Un merci à tous ceux qui ont visité et prié pour le Père Léonard. Un merci au Père Jean-Marie Bilola qui a accepté de célébrer cette Eucharistie en portugais et en français. Un merci à tous les confrères, prêtres, diacres qui sont ici, qui sont venus pour cette occasion. Un merci à tous ceux qui ont préparé et participé à cette célébration. Un merci à vous tous. Prions le Père de la vie pour qu'il donne la récompense du bon serviteur au Père Léonard et demandons à notre mère à tous, que nous vénérons sous le titre de Notre-Dame de Fatima, d'être aux portes du paradis pour le recevoir. J'ai aussi les condoléances de la part de Madame Quaresma et Eugenia, qui est la directrice de l'Office de l'immigration du Portugal, et elle fait ses condoléances au nom de la Commission épiscopale portugaise qu'elle représente. C'est une sincère condoléance à tous. Après la mise au tombeau au cimetière de Sainte-Dorothée, vous êtes tous invités au rafraîchissement qui sera servi dans la salle de la mission. Merci. Não temas, chega adiante, minha.
giornata è pesata, e te cansas, na caminhada, segura minha mão de Deus e vai, orando, jejuando, confiando e confessando, segura na mão de Deus e vai. Espírito Santo. Dá-lhe, Senhore, o riposo eterno e brilhe para ele a vossa luz, descanso e paz. Amém. Oremos o Senhore. Fazei o Pai que o vosso filho, o nosso confrade e irmão, Per Leonar Sinzotuma, pelo qual celebramos este sacramento pascal, chegue a luz e a paz da vossa casa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nós damos a bênção solene. O Senhor esteja convosco. Amém. O Deus de todo consolação vos dê a sua bênção. Ele que na sua bondade criou o ser humano, deu aos que creem no seu Filho ressuscitado a esperança da ressurreição. Amém. Amém. Deus nos conceda o perdão dos pecados e a todos que morreram a paz e a luz eterna. Amém. E todos nós, crendo que Cristo ressuscitou dentre os mortos, vivamos eternamente com Ele. Amém. Je demande au prêtre de, avec moi. De donner la bénédiction. Abençoe-vous, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, o Espírito Santo. Amém. E dê paz. E que o Senhor vos acompanhe. Todas as condolências à família e também a toda a comunidade do Fátima. Nossa sincera condolência à família. Merci. Thank you.
da vida curta na morte. Já consigo. Está na campanha. Fazer reportagem. Dê um sentimento ao padre irmão. Deixa aqui palavras para o padre. É isso, eu sou o padre João Maria, missionário da Consolata. Eu sou o pároco da igreja italiana. Estamos em direto. Ok, São João Bosco. E também vicário episcopal. Para com pena e tristeza que estamos juntos reunidos hoje para celebrar a despedida do nosso irmão. Mas temos a fé que um dia encontraremos também no reino do Senhor. Deus deu-nos o padre Leonardo e hoje devolver, regressou no seu reino. Que o nosso pai, confrade, vai em paz. E nós ficamos também unidos nas orações. Muito obrigado, que Deus abençoe-vos também as vossas famílias. Padre João Maria. Obrigada pela sua presença e o clero em massa. Obrigado. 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 Deus tenha um eterno descanso. Amém. Amém.
Rei, bolo escangalhado, broas castelares, lampreia, troncos e na pastelaria Nossa Senhora do Rosário. Os especialistas somos nós. Encomende quanto antes. A pastelaria Nossa Senhora do Rosário deseja-lhe umas santas festas. Salud, familia, dinero, trabajo, amor. Cinco gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te-á a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor.